Vazou aqui, ó. Vazou Boltão na live do Galgal. Vazou mousepad do Boltão, hein? Quando vamos olha, ter o filme da trilha. Olha aí. Você, leu Eu? Eu? BT o ator principal lindinho. O Eu? filme vai se chamar da repente De Repente 34. De repente. Não, viagem. não, não, não. Tá banido. Tá banido, cara. Tá banido. Porra, tá de brincadeira, cara. E aí, Liminha? É, filhinha.